Bom dia, boa tarde, boa noite, galerinha! Seja bem-vindo a mais um vídeo do canal Jardim 566. Vamos viajar? Vem comigo! Fala, galerinha! Beleza? E aí, tava com saudade? Mais um vídeo? Vamos lá, então, vamos seguir viagem. Galerinha, estamos na Argentina, então, Ruta 7, entramos agora na província de San Luis, né? Entramos ali atrás, aqui o pedágio depois da fiscalização. Vamos parar aqui para pagar o pedágio, não sei quanto é. Só um segundinho, já falou com vocês. Um minuto. Olá, quanto? R$550? Graças. Galerinha, meu dinheiro tá que nem dinheiro de bêbado. Todo enrolado. Eu não tinha entendido ali que era 550 pesos. Tem um papelzinho ali, mas tinha dois valores. Vamos passar na balança. Ah, não, não vai precisar. Aqui tem uma balança. Como ele viu que nós estamos leve, ele mandou passar por fora para não atrapalhar. Já conhece, ele sabe, nós estamos só com um cavalinho em cima da prancha, já sabe que não é carga pesada, né, fora da balança. Quando é carga, principalmente câmara fria, ele manda direto para a balança. Vamos lá então, estamos na província de San Luis. Para quem não sabe o que é uma província, a província é como se fosse um estado. É um estado, na verdade, né, um estado no Brasil. Aqui na Argentina, no Uruguai, eles chamam de província. Província de San Luis. Estamos aproximadamente a uns 300 e poucos quilômetros de Mendoza, onde nós vamos abastecer e pernoitar nessa noite, para amanhã, pela manhã, a gente seguir sentido Chile, né? E vamos entrar para as Cordilheiras dos Andes. Aqui tem um jato, lava-jato. Ó, tem que passar aqui para desinfectar o caminhão. Vamos dar uma olhadinha. Então, galera, devido à pandemia e tudo mais, né? Alguns lugares aqui da Argentina estão bem rígidos quanto à segurança, né? Então, eles pedem para dar uma olhadinha no exame, né? No exame, se foi feito exame contra o Covid, né? Tipo, ali na entrada tem aquele negocinho com água ali para desinfectar, enfim, né? Essa região de San Luis sempre foi assim. Toda vez que eu vim para cá, a entrada de São Luís é uma das mais rígidas que tem para você entrar para a província, né? Eu não sei porque ela é mais próxima do Chile, onde tem muita, né? Aqui passa brasileiro, paraguaio, chileno, né? Passa de boliviano, peruano, tudo passa aqui. Bolívia não sei se passa, mas Peru passa. Então, por esse motivo aí, eles têm bastante, eles trabalham em cima da segurança, né? Essa regra aí desses produtos para desinfectar o veículo e tudo mais, né? E não, acho que nem é só pelo Covid, já outras doenças também, né? Eu lembro que uma época lá na minha cidade, lá na fronteira, lá também no Chuí, tinha esse negócio de água, tinha que passar com os pneus dentro da água. Era uma dessas doenças aí, uns vírus aí que teve aí. Não lembro nem qual vírus. Tierra de Ranqueles, acho que é isso.
Tierra de Ranqueles. Não deu para ler direitinho aí para mostrar, para falar para vocês, mas acho que é isso. Eu não lembro o nome desse lugar aqui. Então estamos a 387 quilômetros de Mendoza. É onde a gente vai parar para abastecer o veículo e de repente pernoitar também. Vamos ver, dependendo do horário eu sigo viagem. Mas aí depois que entra para as cordilheiras tem que ir até os Pajata, né? E eu não estou muito afim de andar à noite naquele trecho ali não. É longe, galera, tem muito morro, muita montanha. Então a ideia é pernoitar por ali, por Mendoza mesmo, na estação de serviço, ou seja, no posto de combustível, né? Estão gostando das imagens, galera? Eu já decidi fazer o primeiro vídeo do dia aqui, porque eu sei que aqui a região é bonita, a rodovia é tudo bem cuidadinho, bem organizado, né? É hoje, dia 19 de dezembro de 2021. Lá no primeiro vídeo eu falei, dessa série aqui, eu falei que eu ia dar a data, né? São exatamente agora 13 horas e 41 minutos do dia 19 do 12. Então, como eu falei para vocês, estou passando a data, né, para ver se a gente vai conseguir voltar a tempo para o Natal. Óbvio que o Natal já passou quando você está assistindo esse vídeo, mas a correria aqui é para voltar para o Natal, passar o Natal em casa, ou seja, em Chapecó, né? Então, essa é a nossa correria contra o tempo. Acredito, amanhã, segunda-feira, hoje é domingo, tá? Amanhã, segunda-feira, dia 20, acho que é isso aí, dia 20, vamos, se Deus quiser, vou estar chegando lá em Los Angeles, no Chile. Vamos descer o caminhão, vamos colocar o caminhão que está com problema lá na prancha e acredito que não vá dar para retornar ainda amanhã, na segunda-feira. Amanhã não, segunda, amanhã seria. É, amanhã tardinho eu devo estar chegando lá, tarde. É, então eu acredito que eu não vou retornar na segunda-feira. Mas o mais tardado na terça, dia 21, eu estou retornando. E aí é corrida contra o tempo para poder chegar até o dia 23 ou 24. Não sei se o 24 as aduanas vão trabalhar. Por isso que a minha corrida contra o tempo é contra a aduana. Pode ser que eles trabalhem até meio-dia. Eu acredito que o dia todo eles não vão trabalhar as aduanas. Então, se trabalhar todo dia, eu posso chegar até dia 24 de manhã. Se trabalhar só o dia 23, 24 já não vão trabalhar, então eu tenho que chegar o dia 23 um pouco mais cedo para dar tempo de fazer o trâmite, né? Senão não dá tempo de fazer os trâmites. Então é correria, é pauleira aqui, galera. Vamos fazer de tudo aí para a gente conseguir retornar tempo para casa. E vocês vão acompanhando do outro lado aí. Os próximos vídeos já temos, vão ter vídeos das cordilheiras, das imagens maravilhosas. Estão acompanhando o Instagram? Estão acompanhando o TikTok? Estão acompanhando o Facebook? Então, nos procure lá nas redes sociais, Jardim 566. Nos procure nas redes sociais, que o que está acontecendo aqui, na verdade eu já até postei lá. O que está acontecendo hoje já foi postado lá. Mas vai lá dar uma olhadinha as postagens que a gente tem postado. Nos siga nas redes sociais também. Vamos fazer crescer aquelas redes sociais também, além dessa aqui, as outras redes sociais também. E não esqueça, divulgue, clica no compartilhar, envie o link dos vídeos para seus familiares, para seus amigos, né? Coloca lá nos grupos de família, grupo de caminhoneiro, grupo de trabalho, dependendo do trabalho, né, que se pode postar. Então aproveita aí e posta lá, né, e para ver se nos ajuda o canal a crescer aí. Galera, tá quente hoje, ó, 35 graus aqui agora, nesse exato momento, lá na fora do caminhão, tá 35 graus. Eu desci ali, eu preparei eu fui limpar o para-brisa aqui para poder fazer as imagens para vocês, né, porque suja muito, essa região é muito plana, tem muito mosquito e fica colando no para-brisa. Se vocês olhassem o outro lado do para-brisa, tá podre, ele tá sujo.
Mas aqui eu tive, peguei um pano ali, desci ali pra limpar. Mas tá quente lá fora, quente. Eu vim com o ar-condicionado ligado aqui. Pensa no choque térmico, né? Até tem que se cuidar, porque daqui a pouco bate a gripe aí. Então, é, aqui dentro tá, coloquei 22, tô com 22 graus aqui, positivo, né? É, tá um ambiente gostoso aqui dentro. Como eu falei, já tô tossindo. E lá fora tá 35 graus, galera. Aqui nessa região, galera, só para vocês entenderem, é tudo plano, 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 plano. Então durante o dia é muito calor. E durante a noite é frio. É frio pros dias que tá fazendo quente demais durante o dia, então a noite que acaba sendo frio. Essa noite passada, um calorão também, ontem quando eu tava rodando, ali pro lado de Buenos Aires, ali, quando cheguei no posto para pernoitar, já era noite, tive que dormir com o cobertorzinho fino, né? Mas dormir com o cobertor, porque esfriou muito a noite. Muito modo de dizer, né? Não é um frio de inverno, mas como durante o dia foi muito quente, qualquer arzinho gelado à noite já é frio, né? Então o corpo tá acostumado com o calorão. Então essa noite dormi até de cobertor, fininho, mas dormi. Então é isso aí. Galera, então Ruta 7, rodovia que liga Buenos Aires ao Chile, né? Então nós estamos na Ruta 7, Ruta Nacional 7. Olha a qualidade do asfalto dessa rodovia, galera. É, não é tudo que é assim, aqui é duplicado, aqui nós estamos na província de São Luís, então dá para perceber que a província aqui, a região, as províncias são pequenas aqui. Não sei se a de São Luís é tão pequena, mas eu acredito que não seja tão grande. Mas vocês vão perceber o cuidado que eles têm com a grama, com o asfalto daqui, né? Então é um trecho aqui lindo, lindo, lindo mesmo. A entrada da província também, tudo arrumadinho, tudo organizado. É bem interessante assim de ver. A gente já passou por várias outras províncias, inclusive vindo pra cá agora. E é poucas, na verdade até agora não tinha visto nenhuma assim, que tem um pórtico, uma entrada, uma fiscalização. Eles são muito organizados aqui nessa região aqui. E é isso aí, galera, ó, tudo chatão, não tem morro. A rodovia essa aqui, poucas curvas. Quando a curva tem, é pouquinha curva também, a curva é levinha, né? Então, uma região boa de andar, né? Ó, tô descendo o calor ali, já deu uma tossezinha, sei lá como se fala. E lá vamos nós sentindo então Chile, cidade de Los Andes. Vamos, o caminhão lá que tá com problema, tá estacionamento, é conhecido como o estacionamento da Rosita. Então nós vamos ir nesse estacionamento, vou filmar tudo a nossa chegada lá, né? Bom, se Deus quiser a gente vai fazer todas as filmagens, a chegada lá no estacionamento, pra vocês verem como é um terrão, é terra, né? Imagina, o Chile é meio deserto, né? Um desertão assim, tem montanha e deserto. Então lá um terrão, é terra mesmo. Estacionamento lá onde a gente vai fazer a troca. Vamos ver se a gente filma a descida do caminhão, colocando o outro caminhão para cima. Eu não sei se o caminhão tá funcionando, eu tenho que descobrir também, porque se não tiver funcionando, como é que nós vamos fazer para colocar ele para cima da prancha? Então tem tudo isso aí ainda, vai dar bastante trabalho, né? Tem todo esse detalhe aí. Eu acredito que ele não esteja funcionando, o caminhão, e aí eu tenho que ver como é que a gente vai fazer para jogar ele para cima. Galerinha, já deixa o seu like, deixa o seu comentário no vídeo. Você que não é inscrito no canal, chegou agora, dá uma força pro canal e vai lá e se inscreve. Clica no inscreva-se, vai abrir uns sininhos ali, clica no sininho de cima. Toda vez que a gente postar um vídeo, já vai notificar você que tem vídeo novo. Então para nós é bastante interessante, né? Ganhar seguidores também e tudo mais. E aí, se você quiser também nos visitar nas outras redes sociais, Jardim 566, estou sempre postando foto, algum vídeo curtinho, né, do nosso dia a dia, coisas que acontecem no nosso dia a dia. E aí você pode estar nos acompanhando nas redes sociais também, Facebook, TikTok, Instagram, então são as nossas redes sociais que a gente tem hoje.
E é isso aí, galerinha. Então, um videozinho aí pra vocês. Mais um vídeo mostrando nossa rotina, nosso dia a dia. Espero que tenham gostado. Espero que tenham curtido as imagens maravilhosas aí na frente, né? Tentando trazer um pouquinho de conteúdo pra vocês. Nossos vídeos, a maioria deles são desse tipo, andando na rodovia e vendo como é que, o que que tem nas rodovias do Mercosul. Mais um vídeo na Argentina, mais um vídeo na Ruta 7, depois de muito tempo aí sem postar vídeo nessa região. E agora com essa sequência de vídeos aí, agora como cegonheiro, né? Na verdade não sou cegonheiro, né? Mas a gente tá com uma prancha, um caminhão em cima. Então estamos curtindo como é trabalhar de cegonheiro, né? Nesse momento eu tô curtindo esse momento de ser cegonheiro por alguns dias. E aí vocês nos acompanhando do outro lado, beleza? Um abraço a todos, Deus abençoe a cada um na sua casa, no seu lar. Que Deus esteja abençoando fortemente a sua família. Que Deus esteja tocando no seu coração, né? Que traga coisas boas, muita saúde, paz, amor, que é o que mais interessa para nós nesse momento, principalmente saúde, beleza? Um abraço a todos, Deus abençoe.